escola de futebol e eu vou mostrar tudo que hoje que eu vou fazer no futebol. Eu vou mostrar o valor. Ó, tá indo. Chuta com força, filho. Good job, finish. All right.
vocês vão gostar do que eu vi. Deixa de like. Foi. Hello guys, today I make a video and you like this video, comment your like it. Make it like it, make it dislike it, you don't like it, okay? Bye!